E fala aí galera, beleza? Hunter aqui trazendo mais um vídeo de Fortnite pra vocês. E no vídeo de hoje, galera, eu vim estar trazendo um vídeo aí bem rápido aí pra falar um pouco pra vocês sobre construções no Fortnite e edição, pra quem aí tá querendo melhorar um pouquinho no game. Eu não sou muito bom, galera, já vou avisando, mas o pouco do treino que eu tive nesse mapa do Criativo, galera, já fez uma grande diferença. Pra quem não conhece, eu vou estar mostrando aí um mapa básico aí de edição e construção do jogo, beleza, galera? Então, primeiramente, aí, já deixa o seu like aí no vídeo. Quem não é inscrito, deixa aquela inscrição básica para estar recebendo novos vídeos. E eu faço lives todos os dias. Para quem não me conhece, eu faço live todos os dias aí de Fortnite, jogando criativo, jogando squad. E é isso, galera. Vamos que vamos então. Primeiramente, vocês têm que entrar no modo criativo do jogo e ir nesses computadorzinhos aqui, que fica aqui nesse lugar de cima, nesse lobby do criativo. Então vamos que vamos, galera. Você clica no lobby e coloca o código que eu vou estar deixando aí na descrição, beleza? O código é esse daqui. Se vocês quiserem copiar pelo vídeo também, pode copiar. Aí o nome da ilha é 1v1 Edit Parkour. Já vou entrar aqui. Tem que esperar um pouquinho carregar. E vamos que vamos, galera. Esse mapa aqui, galera, nossa senhora, ele faz uma grande diferença. Você tem que fazer bastante vezes esse mapa para você ver a diferença. Fazendo pelo menos uns 30, 40, uma hora por dia, nossa, já é de bom tamanho. Depois vocês escrevam aí no comentário se fez a diferença. Beleza? Vocês voltem aqui no vídeo e escrevam. Entrou aqui no mapa, você coloca para começar o jogo. Ah, desculpa. E vamos que vamos. Como diz nosso amigo Black, você tem que ter a memória muscular. Você tem que fazer tantos movimentos que fica automático, galera. Ó, o reloginho tá começando a contar, você para ele e começa de novo. Olha lá, tá começando a contar. Primeiramente aqui, ó, você vai ter que fazer rampa, chão, parede. Entendeu? Ó, champa, rampa, parede. Champa, rampa, parede. Aí eu já comecei a errar aqui. Mas é isso aí, ó. Vai fazendo, vai completando. Tô fazendo devagar aqui. Porque eu tô gravando. Mas é isso. Aqui começa os edits. Você pode editar de todo jeito. Pode editar uma portinha, pode editar um L assim, ó, pra passar. Pode editar um quadradinho. Pode ir pro outro lado também, se quiser. O legal, galera, é sempre você está fazendo movimentos diferentes. Entendeu? Aqui o que você pode fazer? Aqui é. Você pode editar um. Você consegue passar. Ou assim de lado, pode ser também. Ou assim, ó. O importante é editar. Pode fazer dois, um, ó. Faça assim que é mais rápido. Uma portinha. Aí vai passando os estágios. Aqui já estamos no estágio 3, beleza? Então vamos lá. Aqui, ó, também você pode editar a escada de várias vezes. Você pode editar assim de lado, ó, dá para você passar. Ou então, ó, tava assim, né? Ou você pode editar só o cantinho lá, ó. Você consegue passar também. O negócio tem que ser rápido. Você pode editar tudo aqui pro lado. Só que assim, ó, você não consegue passar. Você tem que baixar. Então não é uma boa ideia. Beleza? O que eu mais uso é puxando de lá para cá, ó. Pega, puxa de lá pra cá, você consegue passar de boa. Aí você vai lá, puxa de lá pra cá, vai só passar de boa. Mas eu vejo bastante youtuber usando esse da ponta. Também é legal, ó. Vai rapidão, ó. Entendeu? Já vamos pro estágio 4. Já pega 12. Esse estágio é da hora, galera. Eu já vou arrumar aqui, eu uso a 12 no segundo. Vocês usam a 12 no lugar melhor pra vocês, beleza? Aqui, você vai ter que editar a parede e atirar. Viu? Mas tem vários modos de editar a parede. Então, no caso, às vezes eu uso esse daqui, ó. Você edita a parede, joga a escada, puxa a escada e atira. Deu para acompanhar? Aqui também é a mesma coisa. Você pode fazer assim, ó. Você pode roubar a parede, colocar a parede, editar, jogar a escada, voltar, jogar e pou! Entendeu? Deu para acompanhar? Qualquer coisa vocês colocam o vídeo de câmera lenta. Dá para vocês fazerem vários tipos de edit aqui, ó. Dá para cortar aqui em cima, pular e atirar. Dá pra vocês pegar e fazer só uma janelinha e atirar. Entendeu? Dá pra fazer vários tipos de edit e ir treinando aqui. Isso que é o legal, pra vocês jogarem na box fight ou criar uma box no normal game. É bem legal, bem bacana, ó. Editou, jogou a escada, jogou e atirou. Tem que ser um pouquinho mais rápido que eu aqui, porque tô explicando, vamos que vamos. Ó, de novo, ó. Roubou a parede, jogou a parede, nossa, jogou. Vamos editar e pou! Rapidão. Dá pra fazer mais rápido que isso. É que eu não treino muito, galera. Mas o pouquinho que eu treino já tá dando uma diferença. Aqui, ó. Dá pra vocês também fazer assim, ó. Editar aqui as duas partes de cima e pô! Aí, ó. Deu errado. Opa! Aqui, ó. De novo, não precisa nem pular. Só uma só. Beleza? Sempre dá uma carregada na arma pra não esquecer. Aqui é no chão. Aqui vocês podem fazer diferente, ó. Ó. Editou aqui, ó. Pô! Deu um tiro. Voltou.
certinho. Deu um edit aqui, pou, pou. Desse jeito aí, rapidão, ó. Voltou. Edita um lado, edita outro e dá um tiro. Pode ser desse jeito também, galera. Já vamos pro estágio 6 aí. Vamos que vamos. A gente é outra parte do mapa. Lembrando, galera, esse mapa ajuda pra caramba. Essa parte aqui, ó, dá um edit e levanta de novo. Dá um edit na parte da pirâmide, levanta de novo. Editou, reseta, vai na próxima parte. Vai indo, galera. Se vocês acharem um jeito mais fácil de fazer também essas paradas, pode fazer também. O legal é você descobrir o esquema do jogo. Se tiver um movimento aqui que eu tô fazendo que vocês consigam fazer mais rápido, pode fazer também. Não é obrigatório fazer os mesmos esquemas que eu faço. O importante é vocês descobrir a movimentação perfeita aí do jogo. E como se descobre, é só jogando, galera. Tem que fazer jogando. Aqui é a mesma partinha do começo, faz o mesmo edit. Eu costumo fazer só um mesmo que é mais rápido. Aqui só vai fazer uma rampinha. Passou. Mesma coisinha de sempre. Fez a rampinha de novo. Sempre é bom, galera, depois que fazer uma movimentação de construção, mudar para 12 para vocês ficarem mais rápido no na troca de hora de sacar a arma. Então é sempre importante e bom isso. Vocês fazem o edit e já passa para 12. Aqui tem vários jeitos de fazer. Você pode reeditar. Reeditar assim você já pode passar. Ou então você pode só clicar no primeirinho aqui, ó. Que já libera o espaço, entendeu? Eu gosto de fazer os dois. Sempre vai mudando, ó. Aqui, ó. Passou, editou. Passou, clicou no primeiro. Passou, editou. Entendeu, galera? Mas se vocês acharem um jeito diferente, dá pra você estar usando também. Ó. Passou, editou. Só você fazendo isso, galera, eu garanto pra vocês, a mecânica de vocês no jogo vai melhorar bastante. Se você chegou até agora no vídeo, não esqueça de deixar aquele likezinho pra ajudar na divulgação e vamos que vamos, galera. Então demorou. Essa parte aqui, ó, é a parte da cascata. O que vocês vão fazer? Vão colocar um chão, vão descer, esperar 3, colocar o chão de novo. Desceu, esperou 3. Por que o 3, galera? Você tem que esperar 3 andares pra vocês não levarem dano de queda. Então, ó, 1, 2, 3. Ó, já levei um pouquinho, mas não tem problema não. Ó, e vai indo. O importante é aprender o esqueminha. Já estamos no nível 10. Lembrando que esse mapa tem vários níveis, isso que é o bacana. Você já pega uma outra escopeta aqui que é melhor. Você pode trocar ela se quiser, se não quiser, não precisa trocar. Mas eu recomendo, porque os inimigos são um pouquinho mais fortes. Aqui começa a partir de novo, ó. Jogou a escada, aquele mesmo esqueminha que eu tava fazendo. Beleza? Ó, jogou pro lado, jogou. Você pode também colocar o cone. O triângulozinho, a pirâmide. Vocês podem colocar também que vale a pena, ó. Colocou a pirâmide, ó. O pessoal já fica sem saber o que fazer ali. Edita, pronto, matou. E daqui você pode usar bastante no jogo, que é muito bem-vindo. Beleza? Jogou aqui, já foi pra parte de cima. Você pode digitar o outro lado se quiser. Aqui, ó. Digita o outro lado, joga a parede, ó. Aquele carinha já tá preparado. Já tá preparado. Pou! É isso, galera. Vamos que vamos. Ó, você pode jogar aqui pro lado. Foi que foi. Jogou a parede. Ó, tá ali. Pô, perninha. Eu recomendo sempre vocês acertarem na cabeça, galera. Que na cabeça dá mais dano aí. E na hora do jogo fica mais automático vocês mirar na cabeça. Ó, bem na cabeça, ó. Quando fica amarelinha é porque acertou. Deu mais dano. Nível 11, vamos pro próximo. Nível 11 é a mesma esqueminha de sempre. Eu já meti um tiro aí na parede, que isso. Ó, fez a rampa, passou. Deu um pulinho, fez a rampa, passou. Já sacou a 12, ó. Fez um pulinho, sacou, mudou pra 12. Pra sacar a arma mais rápido. E vamos que vamos. Nível 12, próxima etapa, galera. Essa etapa aqui é a escada. Aqui vocês podem fazer vários jeitos. Você pode jogar tudo pra trás, que é... Não, tudo pra trás não, pera aí. Vamos pro próximo ali, ó. Ó, aqui vocês podem fazer o quê? Vocês podem jogar tudo pra trás assim, ó, que a escada vai mudar, entendeu? Ou pode jogar tudo pro canto, ó. No começo tava assim, né? No começo tava assim, opa! Aí. Vocês podem jogar tudo pro canto também pra liberar o espaço, ó. Tudo pro canto dá certo também, ó. Tudo pro canto, já deu pra passar. Tudo pro canto, deu pra passar, entendeu? Ou então, aquele esquema lá. Tudo pra trás, já virou a rampa. Ó, tudo pra trás, já virou a rampa. Dá pra fazer bem rápido isso daqui.
pra ir passando, beleza, galera? Level 13. Esse mapa é bem bacana, galera, que tem várias coisas diferentes pra você treinar várias edits diferentes de formas diferentes. Então, por isso que ele ajuda pra caramba na construção e no edit, beleza? Ele é um mapa de edit, mas ajuda também na construção, porque na hora que você estiver fazendo os edits lá, na hora de atirar, você tem que construir também. Então, vamos que vamos. Ó, editando aqui. Pode editar de vários modos se quiser, ó. Vem no outro lado também edita, vem nesse lado edita. Entendeu? Opa! Aqui já vai fazendo umas coisas diferentes. Level 14, galera. Vamos pro próximo level aí que tem no mapa. Esse level aqui é escada-chão, escada-chão. Normalmente nos mapas de edits aí que eu encontrei, todos têm esse mapa-chão que é importante. Mapa-chão, como é que você vai fazer? No escada, você sempre tem que jogar na frente. No chão, você joga embaixo. Escada à frente, chão embaixo. Escada à frente, chão embaixo. Você pode fazer desse lado também, ó. Escada à frente, chão embaixo. Escada à frente, chão embaixo. Escada à frente, chão embaixo. Conforme vocês vão fazendo, vão aumentando a velocidade. Eu ainda tô, acho que eu tô meio lerdo ainda, mas dá pra fazer mais rápido. Beleza? Escada. Aqui é o chão, escada na frente. Chão, escada na frente. Escada na frente. Você tem que fazer bastante, ó. Entendeu? Pou, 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 pou. Aí, ó. Aí você termina o mapa. Ó, eu fiz em 9 minutos e... deixa eu ver. 25 minutos. É contagem regressiva, então você tem que fazer um cálculozinho pra saber. O bom é sempre vocês contarem o tempo, galera, pra vocês saberem mais ou menos aí quanto tempo vocês estão fazendo, se vocês estão melhorando. Exato, beleza, galera? Vocês podem jogar esse mapa em duplo também, apostando corrida. Aqui é o primeiro lugar e aqui é o... primeiro lugar. Aqui é a primeira posição que você pode jogar e aqui é a segunda. Então, se você chamar um parceiro aí pra treinar junto com vocês, vocês podem ir trocando ideia na mesma hora e estão jogando. É bem bacana, ó. Aqui é a mesma coisa. Ele vai apertar o reloginho, vai começar a rodar, aí vocês continuam a jogar. Então, galera, esse foi o mapa. Pelo menos pra mim, ele tá fazendo uma diferença. Eu não conseguia nem fazer esse chão, parede chão. E tá fazendo uma diferença imensa, galera. Espero que façam pra vocês também. E o negócio é jogar, galera. Não tem segredo. O negócio é quanto mais você joga, mais você melhora. Entendeu? E é isso aí. Se você terminou o mapa, você pode encerrar o jogo aqui e começar o jogo de novo, que reinicia as construções, beleza? Coloca jogar novamente aqui e reinicia tudo desde o começo. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do mapa de construção. Pra quem não conhecia, é claro. E vamos que vamos, né, galera? O negócio é melhorar, o negócio, como diz nosso amigo Black, é memória muscular, né, galera? Memória muscular sempre. Eu tenho que pegar essa memória muscular bem mais rápido, galera, porque senão vou perder muito nos jogos aí, passar vergonha e morrer pros inscritos de picaretada, né? Lembrando, galera, que eu tô fazendo uns X1 da hora aí com os inscritos pra também treinar um pouquinho. X1 é uma parada boa também pra treinar a construção. Beleza? Mas isso é conversa para outro vídeo, então. Então, se você chegou no vídeo até agora, não esqueça de deixar aquele like e aparecer na live aí, que a gente tá fazendo live todos os dias aí, no período da noite, do dia, e zaz, zaz, beleza? E quem não me segue no Instagram, segue aí, tá na descrição, e lá eu tô postando bastante coisa aí de skins, de avisos, de loja atualizada, e vamos que vamos, né, galera? Muito obrigado pela presença de todos, um abraço e fui!